Vem cá, bichinho! Uia lá, pessoal, como é que sai arriscando? Vamos pra cima dela. Uia! Vai fritar o molinete! Uia aí, rapaz! Meu pai do céu! Ei, essa aqui é bruta, hein? Eu acho que é a maior até agora, hein? Tem que ir pra cima, senão acaba a linha. Rapaz, pessoal, se não segurar a vara, perde tudo. Uia! O perigo, pessoal, o tamanho da bicha. Olha aqui, acelera aí, ó. E luta, ó, bom. Que coisa linda, hein? Cristalzinho, ó, só pra dar água na boca, pessoal. Limãozinho, ó. E luta. E aí, pessoal, beleza? Vamos para mais uma pescaria. Hoje, pescaria de caiaque. Aqui, pessoal, fazendo uma pescaria de caiaque no mar. Olha lá no fundo, pessoal, que coisa linda, hein? Solzão amanhecendo ali, o bolão ali de fogo, ó. Que luxo! Pescaria hoje, que ó, com meu amigão aqui, Adriano. Dá um alô pra galera aí, Adriano. E aí, pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Deus abençoe o nosso dia. Isso. Bora buscar uns peixinhos ali. Vambora, hein? Primeiramente, vamos tomar um café, pessoal, aqui, ó. Na beira da praia, aqui na beira do mar, pessoal. Vamos fazer o quê? Vamos fritar um ovinho agora aqui, né, Adriano? Aham. Preparar nosso café aí. Acompanha aí, pessoal. Puxo pra nós. Isso aí. Força pra puxar o peixe, né? Com certeza. Beleza, pessoal? Desde já eu peço a você, a sua companhia, pra mais uma pescaria. Fica na torcida aí e vamos lá, hein? Vamos atrás de peixe. Vamos tomar um cafezinho junto aqui primeiro aqui e assistir aí, ó. Esse nascer do sol aí, pessoal, que tá uma maravilha, hein? Que coisa linda, hein? Lugar bonito demais aqui, pessoal. Aqui no Espírito Santo. Vamos lá, vamos tomar café. E rapaz, aí, pessoal. Vamos fritar um ovinho aqui. Fogareiro. Olha o tamanho da botija, ó. O sistema aqui é bruto. E rapaz. Pode mexer aqui, já? Isso aqui no pão vai ficar bom demais, mano. Vambora que a maré tá enchendo. Ó, os maquinários aí, pessoal. Caiaque. E luxo. Motorizado esse aqui. De Adriano lá no pedal. Aí, pessoal. Estão servidos aí, ó. Vamos tomar um cafezinho. Pra gente fazer aquela pescaria abençoada, né, Adriano? Ovinho mexido, ó. Ih, caiu tudo nesse cenário, né? Rapaz, nesse cara aí. Olha lá, olha lá. Olha o bolão lá que saindo. Que luxo, hein, pessoal. Ali. Bolão de fogo saindo lá. Aí, tá chegando o barco lá, ó. Uhum. Pessoal, vou tomar um cafezinho aqui. Já a gente vai estar dentro da água ali, pegando os peixinhos pra vocês aí. Fica com a gente aí, né, Adriano? Fica com nós aí. Na caneca do Galeguinho. É, manda um abração pro abraço, o Galeguinho não veio. Nós tá fazendo tá falta, fazendo sentindo falta. Ó, tomando cafezinho na caneca dele, ó. Mas tá indo pra escola, né, Adriano? Tem que estudar, né, Adriano? Ele não veio hoje porque é dia de semana, não pode faltar aula, né? Mas final de semana nós estamos juntos. Semana nós estamos juntos. Um abraço, Ad. Beijo. Bora, homem, reforça o café aí pra você ter força. Servido aí, galera. Pra puxar, ó, os peixes, hein? Ai, que coisa boa, pessoal. Tem nada melhor que isso não, pessoal. A gente tá aqui, ó, junto com um amigo, ó, curtindo um pouquinho, né, Adriano? Nesse ambiente, renovando as nossas forças aí. Amém. E trazendo um pouquinho de alegria pra você, pessoal. Vamos terminar de tomar o café aqui. Ó, vai esquentar o sol hoje, ó. Peteco. Pode comer esse ovo aí. Não vai não.
Aê. Vamos lá. Acompanha essa pescaria. Se Deus quiser, vai ser uns peixinhos. Olha o sisteminha aqui, pessoal. Motorzinho elétrico, ó. Rapaz, que luxo. Aí. Aqui só vai pilotando aqui, ó. Parar aqui, eu vou ver se põe uma isca aqui. Olha que bicho bonito, ó. Vamos ver se ele vai se espantar aqui. Que coisa linda, hein? Olha, ele tá com anilha no. Anilhazinha no pé, ó. Olha que bichinho mansinho. Pescar aqui, pessoal, com um sabiqui. Ver se põe um peixinho menor aqui pra gente fazer de isca. Deixa eu pegar um peixinho e dou um você. Opa, já beliscou, pai. É o que é isso, vai? Vai, peguei! Peguei! Rapaz! Vai pegar no solinho aí! Escapula! Aê! Ô, pessoal, o que, que é isso aqui, rapaz? Meu pai do céu! Vou aliviar aqui, senão vai arrebentar tudo! Ó, bicho, como é que toma ali, hein? Olha lá, Adriano! Que coisa triste, hein? Pessoal, já cheguei, pegou. Olha aí. Meu Deus do céu. Ê, rapaz, vai fritar o molinete. Ê, vou pôr. Essa é grande, rapaz. É grande demais, rapaz. Eita ferro, pessoal. O que que é isso? Não para não, rapaz. Olha lá onde a bicha tá, rapaz. A bicha tá muito longe, pessoal. Tomou muita linha. Você tá doido. Vamos ver se a gente tira ela aqui, pessoal. Meu pai do céu. Rapaz, a bicha tá longe, pessoal. Ela tá lá perto daquele toco lá, ó. Vem cá. A bicha é muito bruta, rapaz. Cansa o braço, hein? Olha lá as bichas estourando na superfície, ó. Você tá doido, rapaz. Aqui. Cadê a bicha? Olha lá, pessoal. Que lapa de ubarana, rapaz. Eita, fiel. Que bicha bruta, hein? É grande, hein? Aí, Adriano, vou aguardar essa pra gente fazer o bolinho, hein? Aí, o bolinho tá garantido, meu amigo. Meu Deus do céu, é muito bruta, rapaz. Quer passar? Eita, pelo. Vou tentar tirar aqui que eu tô sem passar agora. Vem aqui. Rapaz, tô sem alicate, sem nada. Meu Deus do céu, é muito grande, Adriano. Pessoal, não dá nem pra segurar, não. A bicha é muito bruta, Adriano. Aqui, olha o tamanho, pessoal. Ei, eu nunca vi, não, homem. Olha aqui as bichas batendo aqui. Olha o tamanho daquela tartaruga ali. Pessoal, o tamanho da bicha. Olha aqui. Eita ferro, tem quase um metro essa bicha, mano. Oi! Eu tô com alicate aqui, rapaz. Ai, soltou. Rapaz, é muito bruto, mano. Quer colocar os peixinhos? Olha aí. Parabéns, olha o tamanho da cima, pessoal. Bolinha, que luxo. Passei nela aí, ó. Rapaz,
Então, vamos fazer um bolinho. Bolinho de barana garantido. Segura. Olha o tamanho da puta, mãe. Passeia nele. Passeia nela aí, ó. Que luxo, olha o rabão. Rapaz, que bebeu. Abrindo aqui, rapaz, não tá nem pra segurar é grande, não, rapaz. Depois a gente vai medir, eu tenho régua aí. Toma, essa aqui pra você fazer o bolinho. Que isso, homem. Bolinho de varanda garantido, hein? Rapaz, bicho, que fritou o molinete, rapaz. Você viu o meu? Ui, tomou muita linha, rapaz. Segura aí. Joga de baixo. Aí, joga pessoal. De baixo. Oi, joga, não perde ela não, oi, homem. Tem um metro mais, hein? Segura, tá ó. Doida. Vamos lá, vamos pra mais. Um amigo, ele tá limpando a rede dele lá, ó. E as bichas ficam ali explodindo na superfície, ó. Você tá doido, rapaz. Tem que segurar a vara aqui, pessoal. Senão. Ó, pegou. Pegou. Olha lá, ó. Ó. Aí, aí, Adriano, como é que pula? Pegou outra, pessoal. Olha lá. Olha lá. Meu pai do céu. Pessoal, a bicha é bruta, hein? Você tá doido, rapaz. E ela não brigou ainda, não. Ó. Ó. Eita, vem cá, garoto. Meu Deus do céu. Não cansa não, hein. A bicha é um torpedo, Adriano. Você tá doido, velho. Ui, aqui. Como é que pula? Eita, rapaz, pessoal, se não segurar a vara, perde tudo. Uia! Uia! Que perigo! Rapaz, bicha bonita nadando, olha lá, riscando. Uia! Que é isso, rapaz? Eita, filho! Rapaz, a linha é de assoviada. Aqui. Aí, outra bitela, pessoal. Calma, tem que esperar ela cansar. Tem jeito não. Ó. É, a bicha bonita, hein? É, pessoal, a bicha não cansa não, hein? Calma. Calma. Vem cá. Rapaz, sem um passaguá é o maior perigo. Aí. Botar ela aqui. Aí, pessoal. Outra bitela, hein? Rapaz, essa aqui tava bem fisgada. Escapava, não. Eita, olha só o prateador na bicha, pessoal. Você tá doido? Tem que segurar, pessoal. A bicha é braba. Meu pai do céu, ó. Já guardamos uma ali pra fazer o nosso bolinho. Essa aqui eu vou liberar ela. Aí, mais outra bruta, hein? Essa aqui vão liberar ela, pessoal. Ah, vai aqui, ó. Olha os peixinhos boiando aqui, pessoal, ó. Vou apanhar esses peixinhos aqui, ó. Vou botar no anzol pra gente jogar ali, ó. Eles descartam isso aqui, ó. E as ubaranas vêm aqui comer, ó. Vou guardar isso aqui, vou botar no anzol isso aqui, ó. Tem um monte de peixinho espalhado. Ele joga aí. Vem preso na rede. Aí eles vêm limpar a rede aqui dentro. É onde as bichas vêm no rastro. Vamos ver se vai pegar. Tem dois peixes grandes. Os bichos estão com fome, rapaz. Pra quem achou que tinha parado uns dois, hein, ó. Pegou. Meu pai do céu. Boa, pegou. Garoto. Pegou. Olha lá. Como é que risca, pessoal? Na carretilha.
Isso. Meu Deus do céu. Pessoal. Vou virar aqui, pessoal. Rapaz, agora pegou na carretilha, pessoal. Na esquinha morta. Meu pai do céu, pessoal. Outra bruta aqui, hein? Só que agora foi. Coloquei um peixinho, pessoal. Olha aqui, ó. Caraca, garoto. Quer eu passar agora? Tira aqui, minha. Dá pra tirar ou não? Tá. Cá. Aê. Tá um canivete. Aê, pessoal. Que luxo. Tamanho da bruta. Soltou. Aê. Passei nela aí, ó. Olha o rabão. Pegou no peixinho, pessoal. Aqui, ó. Peixinho que os amigos jogou ali fora da rede, ó. Ó. Ó o brutão, ó o olhão. Vamos liberar aqui. Olha lá. Foi embora. Cadê? Vai embora, bicho. Meu pai do céu. O bicho tem muita força, pô. É um torpedo. Vamos pegar mais. Aqui, ó. O esqueminha, ó. Botei um... anzolzinho número 18 e um peixinho aqui, ó. Vamos colocar outro. Vamos atrás demais. Uia! Olha lá, pessoal. Você tá doida, velho. Bateu. Bateu e não ficou, pessoal. Peguei. Uia, é outra bruta, hein? Vem cá, bichinho. Uia lá, pessoal, como é que está arriscando? Vamos para cima dela. Uia, vai fritar o molinete. Uia, rapaz. Meu pai do céu. Vamos junto com ela, pessoal. Vamos junto com ela, senão ela vai pular lá fora, ó. Meu pai do céu. Arrasta o caiaque ainda, hein? Ei, essa aqui é bruta, hein? Eu acho que é a maior até agora, hein? Tem que ir pra cima, senão acaba a linha. Pessoal, pensa num peixe forte, rapaz. Você tá doido, rapaz. Rapaz, que bicha forte, pessoal. É impressionante. Deixa eu virar aqui que ela já tá rodando, ó. Botou eu pra passear. Você tá doida, rapaz. A bicha é muito bruta. Vem cá, bichê. Não. O lado do barco lá não. Olha lá. Olha o rebojo dela lá. Rapaz, que briga boa, hein. Vou te contar, hein. Cansa o pescador, mas é essa emoção aqui que a gente veio buscar, pessoal. Tô com o torpedo na linha aqui, ó. Ó, a vara, ó. Ó, ó, eu tô fazendo força, pessoal. Vou ligar o motor aqui. Ó, vai subir aí. Cadê a bicha? Cadê a bicha? E essa é bruta, hein? Meu Deus do céu, acho que é a maior até agora, pessoal. É a maior. Olha lá. A bicha riscando. Você tá doido? Outra bruta, Adriano. Muito grande, rapaz. Ai. Vou pra baixo do caiaque. E, rapaz, já cansei. Ah, doido, rapaz. Vem cá. Pessoal, pensa num peixe forte. Meu pai do céu. O tamanho do torpedo, bicho. Olha lá. Eita ferro. Outra brutona, hein. Olha o lombo da bicha, rapaz. Rapaz, não tem uma trena aí não, Deus, pra medir essa bicha.
Pessoal, dá mais de metro. Tá doido, rapaz. A bicha é muito grande. Aí. Cansou, bichinho? Muito grande. Pessoal, é difícil até de a gente segurar aqui. Ai, meu pai do céu. Vou botar essa vara aqui. Folgar a frição aqui, pessoal. Se ela puxar. Olha o tamanho da bicha, rapaz. Pegou do lado da cara dela. Olha aí. Que bitela, hein? Você tá doido, rapaz. É muito bruta, pessoal. Olha o tamanho, Adriano. Que luxo. Passei nela aí, pessoal. E olha o lomo da bicha, como é que é bonita, velho. Vamos tirar essa isca aqui, pessoal, que tá muito perigoso aqui. Ai, meu pai do céu. Vamos tirar aqui, ó. Olha, soltinho já. Aí, pessoal. Olha o tamanho da bruta. Ai. Aí. Que bitela, hein? Vai lá, vai pra vida. Foi embora. Rapaz, essa aí era grande, hein? Tinha que medir, rapaz. Aí, pessoal, vou comprar um camarãozinho pra gente comer lá, ó. Rapaz, tem um saco. Ah, tem um saco aqui, peraí. Aqui, segura aí. Camarãozinho BG, pessoal, fresquinho. Que luxo. Tá graúdo, tá? Tá bonito. Tá bonito. 2 quilos daí, ó. Legal, vai com Deus. Você vai pescar ainda ou tá indo embora? Não, vou gravar. Ah, vai sair na barra lá, né? Falou, vai com Deus. Pessoal, comprei uma camarãozada aqui que eu vou te contar, hein? Pescador. Aí, pessoal, o amigo João Vitor também tá fazendo a pescaria hoje aqui com a esposa dele ali. Vamos fazer uma pescaria junto aí. Vou fazer uma surpresa que você não viu aí, né, Dudu? Por quê? Logo depois você saiu lá de fora. É o que que é isso, homem? Você pegou ali? Olha aí, pessoal. Que bruto, hein? Pensa numa briga. Rapaz, essa é grande, hein? Valeu, rapaz. Essa valeu o dia. Valeu a pescaria, então. Valeu. Top, hein? Parabéns, meu amigo. Adriano já garantiu o camarão ali, só bitelo. E ainda de gruja aqui. De gruja na vela lagosta. Olha que coisa linda. Que imagem linda. Olha que cena. Ó. Que luxo, hein? Bicha bonita, hein? Aí, pessoal. Que coisa linda, hein? Meu pai do céu! Oi, filho da mãe! E não irá ver o que? Que coisa linda, hein? Meu pai do céu! Rapaz! Pessoal! Que bênção de Deus! A gente tá tudo quietinho ali, ó. Olha lá, voltando, ó. Ó. Aí, pessoal, vamos parar aqui, ó. Na beirada aqui. A gente preparar nosso almoço aí. Lugar bonito, rapaz. Olha lá. Vou encostar o caiaque nessa prainha aqui. Beleza, pessoal? Vamos parar aqui, ó. Lugarzinho bacana. Vou preparar aquele almoço. Vamos fazer hoje um bolinho de ubarana, hein? Rapaz, lugarzinho filé, hein?
Ó. Olha lá, a gente tava pescando lá embaixo, lá, pessoal. Daqui a pouquinho a gente vai voltar de novo. Olha aí, o lugarzinho, ó. Olha que luxo. Dá pra acampar aqui, pessoal. Lugarzinho filé, hein? Olha que luxo. Vamos acender o fogo aqui, ó. É, tem um lugarzinho de preparar o fogo. Separamos aqui, pessoal, essas duas aqui. Olha que bruto. Vamos fazer o bolinho agora aí pra gente almoçar aí. Olha lá, acompanha aí. Ó, separamos essa daqui, ó. Baranazinho pra gente fazer agora nosso bolinho de ubarana. Vamos tirar aqui um filé aqui, ó. A outra manga aqui. Deixar só os pinhaços, né, Dan? Uhum. Agora nós vamos raspar a carne dela. Deitar bem a carne dela aqui, pessoal. Esse peixe aqui tem muita espinha, pessoal. É a única forma que dá pra gente fazer ele, é isso aí, ó. Sobrou só os pinhaços aqui. Dois filézão ali. Aí, dois filézão arrumado. Que luxo. Bom, agora raspar aqui com a colherzinha. Mostrar bem um detalhezinho pra vocês aqui, ó. Ela tem muita espinha, mas aí você vem com a colher aqui, ó. Vem raspando. Que vai sair só a carne. E a espinha dela vai ficar, ó. Vou juntando aqui. Vai raspando com cuidado aí. A bicha é carnuda também. A carne dela é muito macia, muito mole. Aí é dessa forma que dá pra gente fazer o bolinho. Ó, ó, a espinha aqui, se vocês observarem, tá ficando tudo aqui, ó. Olha os pinhaços aí, ó. Beleza? A colher passa aqui, ó. E deixa a espinha, só tira a carne. Sai facinho. Beleza, pessoal? Ó, vou terminar aqui de tirar a carne toda dela aqui, juntar, colocar a batatinha ali pra cozinhar. Nós vamos fazer meia-meia, né, Adriano? Meia-meia. Meio de peixe, a mesma quantidade que você colocar de peixe, você vai colocar de batata. Depois vai engrossando com farinha de trigo. Vamos botar um ovinho também. Já tirei aqui o filezinho, ó. Uma porção aqui bem considerável pra gente. Vai dar aqui o suficiente. Aí, pessoal, a batatinha já tá, ó, quase no ponto. Quatro batatas tamanho bom, né, Dan? Aham. Vai dar mais ou menos a mesma medida. Na próxima vamos fazer com a empim. Ó. Soltinho. Queimando os dedos, mas não tem problema não. Tá queimando? Não tem mais dedo não, tá bom. Toda batata quente não é mole não, rapaz. Tá segurar queimando. Isso aí, meu pai do céu. Joga logo aqui então, ó, ó. A gente amassa depois ali. Apesar de que aquela cobra lá já espantou um bocado de gente, hein, Adriano? Aham, aquela cobra deu o que falar. Deu o que falar, as mulheres não querem nem pensar de acampar, pessoal, com nós mais. A jararaca daquela, pai. Meu pai do céu, fizemos um acampamento na beira da praia, pessoal, no vídeo anterior. Só Jesus na causa, hein? É a jararaca dormideira, né, Adriano? Jararaca preguiçosa. Preguiçosa, pessoal. A bicha é preguiçosa mesmo. Aquela vai, meu pai do céu. Batendo em cima dela e a bicha não acordava, não, velho. Jararaca preguiçosa. Ah, doido. E a gente pode até fazer um filme agora, né? Dormindo com o inimigo. Dormindo com o inimigo. Barraca, meu Deus do céu, pessoal. A bicha dormiu embaixo da barraca. Vou deixar o card aí pra vocês, logo aí acima. Pra você que ainda não assistiu o vídeo anterior, pescaria de praia, filé, nós fizemos um acampamento lá na praia de Comboios, próximo lá à reserva indígena, lugar sensacional, saiu peixe bom, muita dica, diversão. Depois, no final do vídeo, vocês vão lá, confere lá que pescaria show de bola. Aí, ó, o Deano já descascou aqui. Agora a gente vai amassar as quatro batatinhas. É aqui no meio do mato, viu? É, aqui é no improviso, pessoal, mas é assim que vai ficar gostoso. Porque eu vou te contar, o peixe que a gente faz na beira do rio, na beira da praia, não nunca fica igual em casa, não. E não adianta, não. Tentar fazer, não fica igual, não. Vou botar um pouquinho de sal aqui, pessoal. Ó. Tá muito, não. Cuidado a pressão.
Tá bom já. Sal, um ovo, cebolinha e salsinha. Coloca aí a gosto, pessoal. A gente gosta bastante, ó. Pode botar com força aí. Faltou a cebola e o alho, que a gente esqueceu em casa. Separamos para trazer, mas esquecemos em casa. Mas em casa, se você quiser colocar uma cebolazinha, pode colocar que fica bom demais também. Ó, agora mistura tudo aqui. Vamos misturar e colocar acrescentar o trigo. Já pode botar o trigo aqui em cima. Vai colocando aos poucos, pessoal. Para não engrossar muito, para ficar aquela uma massa bem suave. Deixa eu misturar um bocadinho. Não, vamos ter que botar a mão na massa mesmo. Tá um pouquinho de trigo aqui na mão aqui, ó. O que a gente vai fazer agora? Botar a mão na massa, ó. Beleza? A batata tá quentinha ainda. Na mão a gente tem minhas costas, mano. Tô olhando a mesa baixinha, rapaz. O cavalão desse, a mesa 50 centímetros, o cavalo tem 2 metros. Pessoal, ó, o ponto da massa é isso aí, ó. Vou limpar a mão agora aqui. E aí a gente vai untando a mão, fazendo a bolinha, botar a gordura pra esquentar ali. E provar esse bolinho que tá um luxo. Aí, deixa a massa descansando aí. Você põe a colherzinha. Bolinho você faz do tamanho que você quer aí, ó. Desse tamanhozinho aqui pra mim tá bom, ó. Beleza? Vai separando aí, ó. A medidazinha é a colherzinha bem cheia. Se quiser fazer ele compridinho também pode. É, pode fazer meio ovalzinho também. É, gosto de cada um. Ó. Assim, ó. Mais compridinho, vou botar um pouquinho aqui. Tem que sempre ir jogando um trigozinho aqui para poder não colar a massa na mão. Aí, que luxo, pessoal. Bolinho de ubarana. O pessoal não gosta de comer ubarana porque tem muito espinho. Não sabe. Mas assim, tá ó. O espinho dela não fica não, pessoal. Pode comer tranquilo. Dessa forma que a gente mostrou vocês ali para tirar a carne dela, pode fazer tranquilo que não fica com espinho não. Mostra aqui, Leandro. O bolinho já tá no ponto, ó. Ó, ficou. Ó, ficou douradinho. Escorre bem a gordura aqui, pessoal. Aí. Vou botar aqui. Já saiu a primeira leva, hein? Aí, tem mais aqui, ó. Já preparei. Rendeu, né, mano? Rendeu, ainda tá massa lá, não tem bastante ainda. Rapaz. Deu bolinho com força. E olha que nós fizemos tudo não, hein? Deixa esfriando aqui um pouquinho. Vamos colocar essa outra aqui logo aqui, pessoal. Ó. Colocar aqui logo aqui. Tá que a gordura tá bem quentinha. Ó. Meu Deus. Não precisa ficar mexendo não, pessoal. Coloca. Deixa ali como tá bem, bastante gordura. Deixa ela quietinha aí. Aí, ó. Tão servido aí, pessoal. Mostra aí, Adriano. Olha a cor do bichinho, rapaz. Que luxo, hein? Prova aqui você primeiro. Você, passa as mãos. Rapaz, não. Rapaz, tá quente ainda. Nossa. Vamos abrir aqui, pessoal, pra vocês verem. Ó, ó, ó. Vamos ver se ficou bem assadinho aí. Olha, ficou maçana. E luxo, hein? Estão servindo aí, ó. Que delícia, mano. Ó. Só pra dar água na boca, pessoal. Um limãozinho, ó. Limão galego ainda, hein? Da roça lá de Adriano aí, ó. Limão caipira. Que luxo! Prova aí, Leandro. Prova aí, meu amigo. Vamos oferecer isso aqui pro galeguinho. Aí, galego! Aí, meu filho, ó.
Que luxo, hein? Que luxo! Como diz o Adri, escuta o cheiro! Escuta o cheiro aí, ó! Bom, come mais aí! Pessoal, vamos terminar de comer aqui, vamos ver se o vento vai deixar a gente voltar pra pescaria, mas se não der já tá suficiente aqui. Vamos acabar de comer aqui. Já, já nós estamos voltando aí. Bom demais. Bora lá, pessoal. Acabamos de comer ali, almoçar. Agora vamos voltar de novo à pescaria. O vento despertou mais, pessoal. Mas a gente vai lá ver se acha mais um peixinho. Acabamos de fazer lá, pessoal, o bolinho. E aí, ó, graças a Deus, Adriano conseguiu tirar o peixe dele aí, ó. Essa aí você vai oferecer pra quem, Adriano? Essa eu ofereço pro Adriano. Ah! Pro pescador. Aí, galego, ó, papai pegou uma aí pra sua homenagem. O anjo da minha vida. Ah, que luxo, ó. Tá aqui pescando, mas tá lembrando o filhão aí. Olha, bicho, não cansa, não. Bebe água, varinha, bebe água. Ah, garoto! Rapaz, bicho não mostrou ainda não, Adriano. Que é isso, rapaz? Vai subir aqui. Olha o prateadão aqui, meu pai do céu. A bicha é bruta, hein? Ó, vou sair pra trás aqui pra não pegar aí. Bota pro lado de cá, bota pro lado de cá. Rapaz, é bruta, hein? Aqui, vem pro papai. Meu Deus do céu. Ai, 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 não cabe nem no pulsar, pessoal. Aê, o embolo, cuidado os pés aí com a isca, Adriano. Soltou? Soltou dentro do caiaque. Olha aí. Olha o tamanho da bicha, rapaz. Que é isso, rapaz? Ah, garoto. Toca aí. Parabéns, pescador. Insistiu e saiu, ó. Tá aí o troféu, ó. Que luxo, hein? Obrigado, meu amigo. Bicha bruta, hein? Parabéns, pescador aí, pessoal. Adianta emocionado aí. Tá longe do filhão hoje aí, mas tá aqui pescando, representando o ar do pescador. Pessoal, só quem pesca sabe a emoção que é. A gente tá aqui, ó, se divertindo, usufruindo dessa maravilha e sentindo a emoção de fisgar um peixe bom aí. Vamos lá, meu amigo. Vai atrás demais aí. Parabéns. Que luxo. Vamos finalizar mais essa pescaria aí. Muito obrigado pela sua companhia. Pescaria excelente hoje aqui. Pescaria de caiaque com meu amigo Adriano. Espera da galera aí, Adriano. Valeu, pessoal. Mais uma vez uma honra poder estar com esse meu amigo aqui. Pescaria muito abençoada. Pescaria, Adriano. Maravilhosa. Conseguimos pegar o peixinho, nosso objetivo é se divertir. Fizemos bolinho. Fizemos bolinho de bacalhau ali, de ubarana, né? É isso aí. Manda um abração mais uma vez aí pro Ada, pescador. Um, vou deixar o link do canal do Ada logo abaixo aí, pessoal. Adriano é o pai do Ada aí, o jovem pescador aí que tem trazido muita alegria e diversão para cada um de nós aí, né, Adriano? Esse menino é. É isso aí, é uma benção nas nossas vidas. Lembrando também do Delão Filho, mandar o papai, ó. Beijão do papai pra você aí, pra toda a família, família Moraes. Pessoal, muito obrigado mais uma vez pela sua companhia. Que Deus abençoe você, sua casa, sua família, seus sonhos. Tudo que vocês vieram fazer, a mão de Deus possa estar estendido sobre cada um de vocês, ministrando a bênção e vocês serem bem sucedidos. Deus abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser, pessoal. Valeu, pessoal! E...